No. Daniel, as costas! Encosta! Tá só você aí, pô! Olha o William!
tio. Cara, tem que ser um tio. Vira, William, vira. Calma. Boa, Dodô. Eu. A fresco! Vamos! Fabinho! Ele errou, caralho! Vamos, caralho! Vai, vai, vai!
a bola aqui, daí o ponto não receba. Joga aqui, velho. Já só vai correndo, cara. Levanta ali, ó. Vem um, caralho! Ô, caralho! Vem, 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 vem! Acabou! Não! Tá na área, porra! Tá na área! Vai correr, vai correr! Tchau, Ronaldo. Tchau, Ronaldo.